Estamos aqui reunidos hoje em casa de António Teixas, um senhor humilde, um ex-toxicodependente, que nos vai contar em direto a sua história, uma história verídica, que nunca contou em nenhuma televisão, nem em nenhuma câmara. Foi difícil convencê-lo, apenas demos-lhe 1 euro, mas ele vai nos contar desde já a sua história verídica. É, não é, senhor António Teixas? Pode-nos contar, sem qualquer problema. Conte-nos a sua história, por favor. Estamos aqui para o ouvir. Não, isto é uma história muito triste, não é? Quando disse que me meti na droga, pronto, é uma coisa muito triste. Nunca ninguém tinha descoberto. Pronto. De vez em quando, tanto o meu pai como a minha mãe, pronto, me apanhavam a espetar-me, não é? E pronto, eu dizia que era Teixas. Bem, por isso é que sempre me puseram o nome de António Teixas, não é? Qualquer coisa, e pá, tem-se um buraco. Eu fiquei assim numa testa, não é? Mas graças a Deus, deixei tudo, Pronto, comecei a trabalhar, não é? Graças a Deus, olha, dou graças a Deus e dou graças a Deus, Sócrates, não é? Porque eu trabalho para o Sócrates, não é? Estou em casa, mas o meu patrão é o Sócrates. E estou muito orgulhoso com ele, não é? Que ele também não é mau patrão, não é? Não me diz grande coisa, e ele ao fim do mês ele quer certinho. Olha, ao fim do mês. O sexo chega sempre certinho, não é? Mas pronto, mas esta é a minha história. Mas passei muito. Olha, passei muito. Desde antes daí que passei muito, não é? Andei muitas vezes a pedir urinhas e coisas assim do género. Mas é uma vida muito difícil, era uma vida muito difícil. O conselho que tenho a dar é, as pessoas em vez de se meter na droga, faz mal, havia que comer antes de ter um prato de sopa. Sim, senhora. Era um pratinho de sopa. Um cordinho verde, olha, isso é que era uma coisa, mas pronto, não é? Agora estou curado, não estou, pronto, de vez em quando ainda acordo assim a pensar um bocadinho nas seringas, mas deixei-me disso, não é? Mas pronto, não tenho nenhum eurito, não tenho. Não, está bem, tenho um eurito aí ou não tenho um eurito? Hã? Anda cá, gandolo, anda cá. Ah. Daqui a pouco, no...